É a batalha final do Torneio das Trevas. As cortinas se abrem para o grande final do torneio. No meio de uma terrível guerra, Yusuke aproveita a chance e atira o poderoso Leigan. Toguro é atingido plenamente, sendo jogado para longe do estádio no meio da floresta. Parece que ele havia sido derrubado, mas... A sua grande força se restringiu a isso? O poder total de Toguro. Versão brasileira, Audio News, Rio. Eu não acredito. Ele não deu contra-golpe. Resistiu ao meu ataque. Ainda existe uma grande diferença entre os nossos poderes. Fui tolo em acreditar que sua força seria muito maior. Não vale a pena utilizar o 100% da minha força. Tenho certeza de que para você, só 80% da minha força é suficiente. Vamos lá, Toguro! Vamos lá, Toguro! Vamos lá, Toguro! Vamos lá! Eu não acredito. Esse cara é um monstro. Ele resistiu ao terrível ataque Leigan. Ele é inatingível, Kuwabara. É verdade. Parece até que ele não sentiu nada. Esse tiro é 3 vezes maior do que aquele que me atingiu. Ele saiu inteirinho, sem nenhuma queimadura. Isso é terrível. Se nem o Leigan pegou, Yusuke não tem chance nenhuma de ganhar. Leigan, a arte máxima do lutador Urameshi, não o atingiu de jeito nenhum. Não há chance nenhuma de Urameshi ganhar essa grande luta. Você é fria mesmo. Não tinha que falar desse jeito. Mas é verdade, não é? É, talvez tenha razão, mas há diversas maneiras de falar. Deve contornar a situação e escolher as palavras. Ele esconde um truque que ainda não mostrou. Ele esconde mesmo? É verdade isso? Eu não tenho certeza. Ah, então cala essa boca aí e para de me alugar. Não gosto desse olhar. É, se continuar aqui vai ser impossível, né? O quê? Olha isso, gente! O lutador Urameshi tira a faixa do punho! O punho dele está brilhando muito! Olha só isso! Ah, ele estava escondendo o truque mortal! Ué, o que é isso? Por que o punho dele tá brilhando desse jeito? É o cadeado espiritual. Faz parte do treinamento? Por que será que o punho dele está brilhando tanto? Será que tem algum truque nisso? Por que será que ele está usando aquela proteção no punho para lutar? É, pode-se esperar tudo dele. Eu entendi muito bem. Aquilo é o presente deixado pela Genkai. Alguém pode me dizer o que é aquilo? Antes de dar o treinamento, tenho uma coisa para lhe dar. Ponha as mãos para frente. Assim é. Mas o que é isso? Tá muito pesado! Ah, me tira daqui! É um dos itens da doutrina Lei Corrador Ken. Falando em linguagem simples, é a super energia espiritual. Isso parece uma algema feita de chumbo, droga! E por acaso você é bobo? Não adianta usar a força física que não vai conseguir se mexer. É preciso usar a força espiritual. Força espiritual?
Isso, já lhe expliquei várias vezes. A força espiritual e a força física são heterogêneas. Ah, eu já entendi. A força espiritual. Escuta, será que eu vou precisar conviver com esse poder pra sempre, hein, mestra? Se você não quiser morrer, vai. Se você quiser dormir tranquilamente, precisa se habituar a isso. Se conseguir, poderá manifestar os 50% desse poder. Eu vou lhe ensinar a palavra-chave para abrir o cadeado, mas não o desperdice sem necessidade. Você vai saber exatamente o dia em que vai precisar abrir o cadeado. É agora que eu vou abrir, mestra. Ante! Vai ser um páreo duro. Ele não vai mais perder de Toguro. Gente, o que é isso? Quanta surpresa! O lutador Uramesh ainda possui muita energia. Viu só? Eu não tinha razão. Que energia impressionante. Eu nunca tinha visto nada assim. Ele possui muita energia. Olha só, a energia dele é infinita, mas que maravilha. Pois é, pelo que eu tô vendo, ele nunca será vencido. É a primeira vez que vejo uma energia tão poderosa. Precisa agradecer a Mestra Genkai. Com certeza, a vitória já lhe pertence. É, com certeza. Isso só se o Toguro continuar nesse estado. Mas que infantilidade. Sem usar sua energia do punho, você achava que iria ganhar de mim? Mais ou menos. Mas eu cheguei à conclusão de que seria impossível. Pensou que seria fácil me derrubar, não é? Bem, agora você vai ver quem é que estava testando. É muito rápido. Ele desapareceu. O quê? Ele acertou o Toguro! Que pancada! Chance de revidar. Bravo, continue assim, Yusuke! Não acredito! Não, pare! O que aconteceu, pessoal? Yusuke atacava com vários socos, mas de repente parou e abandonou o local. Não é medo nem raiva. O olhar dele parece que vai me matar. Hum.
Eu tô impressionado. Eu nunca vi isso na minha vida. O corpo dele parece uma bola de gás que está murchando. Sabe o que é? É que ele deve ter perdido toda a força depois do ataque do Uramesh. Eu não acredito no que estou vendo. Parece um vento estranho antes da tempestade. Que droga. Eu estou com calafrios. Pela primeira vez, um inimigo de verdade. Lutaremos com muita dignidade. Usarei os meus 100%. Elas se evaporam. Nada! Onde está o Yusuke? Eu não sei. Vejam aquilo lá. Ah! Ah! São esses? Um dia aquela coisa foi um ser humano? Uramesh! Aproveite essa chance e ataque agora! Antes que ele atinja 100%! Eu estou paralisado. Por favor, mexa-se. Eu não estou com medo.
quero ver os 100%. Então ele manifestou. Manifestou 100%. Ele conseguiu os 100%. Um ser humano não pode vencê-lo. Estamos perdidos. Que isso, Shizuka? Ah, Shizuka, deixa de ser pessimista. Eu sei que o Yusuke vai ganhar dele. Seja como for, o Yusuke vai vencer esta luta. E finalmente, o lutador Toguro manifestou os 100%. E vocês não vão acreditar no que eu estou vendo. Todo o povo que assistia à luta deixou o estádio totalmente apavorado. Ah, isso é bizarro! Já faz um tempo que eu não sinto a minha energia espiritual. Agora já sei por quê. Se for atingido pela energia de Toguro, você vai ficar louco, Urameshi. Acho que foi um risco muito grande eu ter apostado minha vida. Se Yusuke tivesse conhecido Genkai um ano antes, com toda certeza ele estaria muito mais forte. Mas o que é isso? Caramba, o Urameshi voou! É terrível. Só com um estalo de dedo ele formou uma espécie de pressão no ar. Muito esperto. Agora vamos com o estalo contínuo. Está pesado demais. Nesse ritmo, eu vou perder a minha força. O lutador Toguro está usando um método muito estranho para destruir Urameshi. Use toda a energia para me cortar. Talvez seja a última chance. Achei isso incrível! Conseguiu parar o Leigan? Eu quero dizer uma coisa muito importante. Está faltando alguma coisa em você, meu rapaz. A sensação do perigo. Por acaso, você ainda não aceitou a ideia da morte? Toguro exibe um impressionante poder. 100% da energia.
Nem a velocidade do poder e nem o Leigan atingem Toguro. Existe ainda alguma chance de vitória para Yusuke? Ai, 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 eu não tô entendendo mais o que está acontecendo. Toguro luta terrivelmente nesse torneio. Eu estou com uma sensação estranha. Eu fico com medo que Toguro tire algo novo para atacar o Yusuke. Próximo episódio, Yusuke e a Doutrina Suprema. Exijo vitória, Yusuke, ouviu? Guarda a kagami no naka. Uzuru kimi no sugata. Naite iru, naite iru. Osoi tsuki. なぞる指誰を呼んでいるの消えた恋の背中何度でも何度でも君の窓を叩くから Thank you.